Deus, por que me tratam como uma criança? Tia Flora, tia Fauna e Primavera. Elas não querem que eu tenha amigos. Mas sabem de uma coisa? Eu tenho. Encontrei alguém. Um príncipe. Ele é alto, é simpático e tão romântico. Passeamos juntos e conversamos. E justamente na hora do adeus, ele toma-me em seus braços. Então, eu acordo. Eu me sinto tão feliz agora. Com vocês, eu não terei mais medo, pois tudo agora há de se arranjar. Eu vou precisar dormir de noite. Mas não posso dormir no chão como vocês. Ou nessa árvore como vocês. E também não posso dormir como um passarinho num ninho. Não sabem onde eu posso ficar? Sabem de algum lugar por aqui? Sabem? Vocês querem me levar?